Boa tarde a todos, novamente. Solicito aos senhores vereadores para que façam a confirmação do quórum. Havendo o quórum regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão extraordinária. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Provérbios 17. Melhor é um bocado seco com tranquilidade do que a casa farta de carnes com contendas. Não havendo expediente, passamos para a ordem do dia. Solicito novamente aos senhores vereadores que façam a confirmação de quórum. Marquinho, depois nós... Já deu. Em única discussão e votação, projeto de lei do Executivo PE 104/18, encaminhado pelo prefeito municipal, que institui o Programa Especial de Regularização Fiscal do município de Criciúma, autoriza o parcelamento e concede redução dos valores de juros e multa incidentes sobre os débitos tributários e não tributários inscritos em dívida ativa, ajuizados ou a ajuizar, ou notificados de ofício da outras providências. Esse projeto, portanto, trata do REFIS. Dispensa de pareceres a inclusão na pauta dessa sessão, conforme artigo 112, parágrafo 2º e 116, parágrafo 116 do Regimento Interno. Também foi apresentada pela emenda do governo, atendidos os requisitos regimentais, uma emenda suprimindo-se a expressão até a publicação desta lei, do artigo 1º, conforme segue. Está em discussão a emenda 001 ao PE 104/2018. Está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação da emenda liberada. Votação encerrada, a emenda foi aprovada com 15 votos favoráveis e uma abstenção. Está em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Projeto PE 104/18. Votação liberada. Votação encerrada. O projeto foi aprovado, 15 votos favoráveis e uma abstenção. Em segunda discussão e votação, o projeto de lei complementar do Executivo PLC 034/18, proposto pelo prefeito municipal, que altera o zoneamento da área que especifique da outras providências. Tal medida autoriza a correção do zoneamento do solo urbano, de fronte à rodovia Luiz Rosso, que passa a ser zona mista 2-4 pavimentos, e posteriormente passa a ser zona residencial 1-2 pavimentos. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. A Comissão de Obras, bem como de Educação e Fiscalização, opinaram pela aprovação encaminhando-se à deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada. Projeto foi aprovado por unanimidade.
Em segunda discussão e votação, projeto de lei complementar do Executivo PLC 035/18, proposto pelo Prefeito Municipal, que corrige o zoneamento das áreas que especifica e dá outras providências. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. A Comissão de Obras, bem como Educação e Fiscalização, opinaram pela aprovação e encaminhando-se à deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada, o projeto foi aprovado por unanimidade. Em segunda discussão e votação, projeto de lei complementar do Executivo PLC 036/18, proposto pelo Prefeito Municipal, que corrige o zoneamento das áreas que especifica e dá outras providências. O referido projeto visa correção de larguras das ruas do bairro Vila Visconde. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. A Comissão de Obras, Encontro de Educação e Fiscalização opinaram pela aprovação, encaminhando-se à deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada, o projeto foi aprovado por unanimidade. Em segunda discussão e votação, projeto de lei complementar do Executivo PLC 037/18, proposto pelo Prefeito Municipal, que corrige o zoneamento das áreas que especifica e dá outras providências. Tal medida visa autorizar que a largura da rua Ângela Amboni Centro passe a ser de 10 metros. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. A Comissão de Obras, bem como de Educação e Fiscalização, opinaram pela aprovação e encaminhando-se à deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Projeto foi aprovado por unanimidade. Eu gostaria, antes de os vereadores se retirarem, de saudar aí o vereador Juarez Jesus, né? Obrigado por mais essa parceria aí. Você tem demonstrado aí um grande trabalho aqui na Câmara de Vereadores, o que engrandece a todos nós. Muito obrigado aí. Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores para a próxima ordinária no dia 8 de outubro do ano corrente, no horário regimental. Boa noite.